pessoal, líder do Esplanada, mais um sorteio de uma geladeira lotada da Cerveja Império pro nosso paizão, nosso cliente aqui da Rede Líder de Supermercados, desta loja importante aqui no bairro Esplanada. A gente está aqui com o nosso amigo parceiro da Império para mais um sorteio e o Anderson para dizer pro pessoal a importância de continuar comprando na Rede Líder. Isso mesmo, boa tarde a todos aí que estão aí ligadinhos, né? Mais um sorteio, né? O segundo sorteio já do dia. Assim, um sentimento de gratidão, né? Que beleza. Que linda, uma geladeira linda, repleta, né? E o sentimento com o nosso amigo Roberto aqui, pela parceria da Cerveja Império. Muita gratidão, né, por ter feito essa parceria tão boa com o Supermercado Líder. Como a gente disse no sorteio passado, Rede Líder de Supermercados aí, 31 anos, além de... Você já levou a primeira lá. Já São levou. José levou a primeira lá. E nós estamos curiosos para saber, tá aqui minha amiga Natália. Vem para cá, Natália. Aproxima de nós aqui. A Natália tá aqui com a urna. A gente está com a criancinha ali, que vai estar fazendo a retirada, o pessoal da Nova FM, o pessoal da Tropical FM, participando aqui com nós. Vem cá, menininho. Mas vamos esperar, porque o Adão ainda não entrou. Vamos aguardar só a Tropical FM. E é um sentimento de gratidão a todos que confiaram, acreditaram e depositaram confiança no nosso trabalho aqui na Rede Líder. É um sentimento de gratidão aí. E não para por aí, tem mais sorteios vindo aí. Pode ficar ligadinho que a chance de ganhar continua. Com certeza, meu amigo, antes a Rede Líder do Supermercado mais uma vez saindo na frente. E mais uma vez, compartilha a live, pessoal. Acompanha aí. Cruza o dedinho, você que comprou na Rede Líder de Supermercados, né? Você comprou lá uma carne, você comprou uma cerveja, você já estava concorrendo. Então preencheu o seu cupom. Agora é hora de ganhar, é hora de torcer o dedo. A gente está acompanhando aqui, junto com as duas rádios de João Pereira, Tropical FM e a Nova FM, para esse sorteio simultâneo aí. E a gente está com essa menininha bonitinha aqui. Antes, como é que é seu nome? Como é que é seu nome? Maria Luísa? Maria Luísa? Maria Luísa. Maria Valentina. Maria Valentina. A Maria Valentina, ela vai pegar o cupomzinho ali pra nós. Vai levar o bombom pra casa. E depois vai ganhar uma caixa de bombom? Ganhar um bombom por agradecer, por estar ajudando a gente, né? Que coisa, você gosta de chocolate? Gosta de chocolate? Ah, que beleza. Como é que não gosta de chocolate, né? Chocolate é só ouro. Isso aí, vamos acompanhando as rádios aqui pra gente poder fazer o nosso sorteio. Cima, né? Ela pega, né? Pô, lá em cima aí pega. Vamos fazer? Isso, aí você pega, viu? Você quer pegar e jogar pra cima? Vai lá. É, pode. Deixa eu segurar aqui. Vamos lá, pessoal. Vamos fazer o negócio direito. Vai lá. Você pega uma, viu? Pega um no ar. Joga um bocado pra cima. Vai, vai, pega um. Pegou um. Solta e fica com. Aí, ficou com essa aí. Segurando. Temos um nome aqui. Quem que é o ganhador? A ganhadora é a Daiane Severino Barbosa. O final do telefone é 8326. Muito obrigado aí, Daiane, por ter acreditado e confiado na Rede Líder de Supermercados. Parabéns. Uma geladeira espetacular e recheada de Cerveja Império. Parabéns. Quem que é a ganhadora? Daiane do Severino Barbosa, 8326. E o bombom Daiane, pra você. Daiane, você ganhou uma geladeira aí lotada. Obrigada. Né, pro maridão, pro paizão, pro filho, pro amigo. É aqui. Olha só. Recheada. Que beleza. Que é melhor, a geladeira ou a cerveja? É tudo de bom, né? É tudo de bom, né? Na Rede Líder de Supermercados. Só sai com... Não ganhei de novo. Mas ainda tem mais sorteio. Tem mais? Onde nós vai agora? Agora a gente vai pro bairro do Alvorada. Vamos pro Alvorada pra fazer mais um sorteio lá e agora eu vou ganhar. Agora você vai ganhar. Não é pro sorteio, cruzar os dedos pra ganhar. Vamos com nós.